Meu nome é José Carlos Vale, eu sou curador do Museu do Computador e estou aqui no Campus Party vendo as novidades, vendo o que tem de interessante. Como é a primeira vez que eu venho aqui, também é a primeira vez que tem esse Campus Party, eu estou achando interessante os jovens interagirem e se conhecerem pessoalmente. E também tem esse museu que é interessante também vocês conhecerem. Quem quiser conhecer, será bem-vindo. www.museudocomputador.com.br. Obrigado, meu nome é José Carlos Vale, curador do museu.